Hoje estamos aqui na presença de um dos melhores jogadores de sueca que eu já conheci e quero vos apresentar com perguntas que vamos ter, perguntas bem curiosas, perguntas que vão interessar a todos vocês que jogam sueca. Adelino Pereira para o canal Sueca para 4 Jogos, canal da Sueca. Então hoje comprometido vamos ter aqui o meu amigo Rui, que se vai apresentar em primeiro lugar. Muito obrigado por ter aceito. Antes de mais, nesta nossa conversa, gostaria de saber alguma coisa de si. O que é que quer falar sobre si, antes de mais, para depois fazer um enquadramento com as outras perguntas, que são realmente as perguntas mais importantes. E das perguntas mais importantes vem a resposta, a mais importante vai ser no final. Então, antes de mais, Rui, faça o favor aí dizer, então, muito aqui boa para tarde. Os nossos colegas, estamos aqui num jardim, aqui na cidade de Porto, bem instalados, com sombrinha, e uma boa oportunidade para a gente nos dar a conhecer. Só retifico que não é cidade de Porto, mas sim cidade de Irmezinho. Cidade de Irmezinho. Irmezinho já é uma cidade há 20 e tal anos. Área muito pequena de Porto. Área muito As pessoas pequena. Conhecem claro, mais como Porto. No Porto, mas é. Vamos lá, então. É uma cidade. No qual Rui, a palavra é sua. E tenho imenso prazer de viver aqui. Muito bem. Chamo-me Rui Monteiro, tenho 57 anos, nasci em Angola, aprendi a jogar a sueca em Angola com 9 anos de idade. Então já agora que vem a questão da sueca, e onde é que nasceu esta sua grande paixão pela sueca? Nasceu em Angola, tinha 9 anos, três amigos meus e de um irmão meu jogavam a sueca, três deles até eram de Braga, são pessoas de Braga, que em Braga os 30 que são leva 3 riscos na sueca, não sei se vocês sabem disso, mas em Braga é assim. É verdade. E eu aprendi com esses jogadores e com um irmão meu. Na altura tinha 9 anos, como é que eu aprendi? Pus-me atrás do melhor jogador, vá lá, que era o mais velho deles, e ao fim de uns dias, sei lá, 2 semanas para aí, eu já estava dentro da sueca. E foi uma coisa que me puxou tanto, agarrei-me tanto àquele jogo e adoro jogar a sueca. E como tal, foi aí que eu aprendi a jogar a sueca com 9 anos e a partir daí foi sempre a jogar, sempre a melhorar. E a evoluir, cada vez mais. Ainda hoje tenho falhas, não são muitas, e mas tenho falhas. Toda a gente tem. Só quem não joga é que não tem. Exato. Mas daí vem a seguinte questão, dos vários jogos, inclusive, e principalmente jogos de cartas, porquê a sueca? O que é que a sueca tem de especial que o Rui vê realmente a este jogo, a esta modalidade? É isto que eu gosto de jogar e é isto que me dá mais prazer para jogar? Aprendi a jogar todos os jogos de cartas, todos. Há cartas que eu não saiba jogar bem, mas o jogo da sueca, para mim é o mais importante. Porquê? Porque é jogado de 2 e não de 1. 2 contra 2. Jogo de parceiros de equipe. Exatamente. E é um jogo no qual é preciso estar muito atento àquilo que se está a fazer. Ou se está a jogar a sueca, ou se está noutro lugar. Não se pode estar nos dois lugares ao mesmo tempo. A nossa mente não pode estar a pensar em problemas de casa, ou problemas de fogo, ou problemas de amigos, ou problemas de tudo. Está-se a jogar a sueca. A sueca, a gente já sabe que pode jogar com sinais, sem sinais. Os sinais convencionais da sueca e outros, mas nesses aí nem falo os sinais combinados entre parceiros, que eu acho que já não faz muito parte dos temas. São os sinais de baliza. Sabem? Então, qual é a grande diferença entre jogar com sinais? Sem sinais. Agora,
para ter a mesa. Ou até bater a carta. Ou até pode bater só com a carta, de tronco, carta barrida e carta fria. Foi isso que eu aprendi na Sueca. A partir daí não há mais sinal nenhum. Todos os sinais que vão acima disso são sinais de paliza, nos quais eu não estou de acordo. E quando me sento contra dois adversários e vejo esses sinais, normalmente eu levanto-me. E é onde rentabiliza mais o jogo, onde puxa mais por elas. Exatamente. E outra das questões importantes, e quem nos está a ver, naturalmente, tem vários níveis, várias idades, uns são mais jovens, outros são mais idosos, uns começaram há pouco tempo, outros começaram há mais tempo, mas principalmente para os jovens, ou quem está a começar agora, independentemente da idade, para quem esteja a começar, ainda vai muito a tempo. Muito, muito. Que conselhos a Gurui daria para se tornar um jogador de um certo nível, de uma certa qualidade, de melhorando o nível, para se tornar um grande jogador? Que sugestões a Gurui daria? Em primeiro lugar, sentar-se ao lado de bons jogadores de soccer, vê-los a jogar, muitas vezes, quantas vezes mais, melhor. Depois disso acontecer, então, começar a praticar, sempre a praticar, e sempre tentar elevar-se na Sueca, não estagnar, cada vez aprender mais, querer saber mais, mas para isso é preciso gosto, muito gosto, muita concentração e muita inteligência também faz parte disso. Para terminar em beleza, duas dicas finais. Por exemplo, na saída, como é que o Rui faz? Em que situações é que vai, por exemplo, a trunfo? São várias técnicas que vocês podem ver no canal, que já temos muitos vídeos sobre isso. Mas agora eu gostaria de saber a opinião em particular do Rui, que já tem esta experiência e todo este saber, para compartilhar connosco estas duas partes. Na saída, um exemplo, por exemplo, tem X cartas em cada naipe, com certas figuras em cada naipe, e depois também em trunfo. O que é que o chamaria mais para ir a trunfo ou não e porquê? Porque por trás de uma decisão de sueca há sempre um raciocínio e uma lógica a seguir. Não é por acaso, ou tivesse-me jogar esta carta ou por jogar. Eu acho que não deve ser assim. O que é que acham? Quando sou eu? Estão várias perguntas aqui. Exatamente. Quando sou eu a sair na sueca, normalmente olho para o meu jogo. Imaginemos que eu tenho asa e bisca de um naipe, asa e bisca do outro, e tenho do outro naipe, do terceiro naipe, só tenho uma ou duas cartitas na qual não defendo, tenho um trunfo. Eu não vou puxar o trunfo, porquê? Porque posso levar um cito. Então, como tal, puxo um dos meus asos, dou o sinal da bisca. Cito, é o meu... Já agora é. O cito são quatro jogos. Então puxo um as no qual tenho a bisca, dou o sinal ao meu parceiro que tenho a bisca, jogo o as que digo que tenho a bisca, vejo o sinal ao meu parceiro, não me diz nada, eu tenho as e bisca do outro naipe, mas tenho quatro também do outro naipe, estou a defender naquele naipe, naquele também estou, já fiz a minha base, já não levo quatro. Então vou puxar trunfo para a mesa e vamos ver o que é que isto vai dar. Agora, nunca vou puxar trunfo para a mesa, só com os dois naipes, com falta do outro. Porquê? Porque o sujeito leva quatro. Pego no jogo, tiro os trunfos, tenho o outro naipe todo e não faço mais nada. Isto é uma das saídas. Este é o exemplo, ou seja, nunca deve sair por acaso, à sorte. Exatamente. Tem que haver sempre um propósito, uma ideia, tentar. E uma lógica sempre por trás, um raciocínio. Porquê? Eu vou jogar esta carta, mas porquê? Porque tem que ter alguma razão para isso. Exatamente. Continuo. Outras das puxadas. Eu nunca puxo uma carta certa. Nunca. Nunca puxo. Ao contrário da tendência de maioria das pessoas, o que nós não estamos aqui a censurar nem a julgar, mas a maioria opta por essa filosofia. Aqui o Rui está a defender a teoria contrária e vai agora dizer porquê. Porquê? Normalmente, quando eu tenho 3 ou 4 cartas no naipe, no qual eu defendo desse naipe, eu puxo uma dessas cartas a defender. Imaginemos que eu tenho o rei e o valete de espadas, duque e terno de espadas. Eu vou sair ou com o rei ou com o valete de espadas. Ali estou a defender. E nunca saio com uma carta seca. Porquê? Porque eu sei que uma carta... Porque ali estou a defender. Eu sei que uma carta seca... Eu estou sujeito a levar um sítio. Eu não sei. Sei. Estou sujeito. E como tal, ali defendo. E depois, melhor ainda, se eu estiver junto com aquelas quatro cartas da qual eu defendo e joguei, tiver 3 ou 4 trunfos na mão. Porquê? Porque eu, ao puxar aquela carta, saindo às ibiscas daquele naipe, eu vou ficar a mandar naquele naipe. Quando eu mandar naquele naipe com 3 cartas seguidas e mais 4 trunfos na mão, eu estou sujeito a ganhar.
E trunfo? Em que situações é que iria? Trunfo. Imaginemos que eu tenho... Ou na saída ou depois da continuação. Se eu tiver quatro trunfos na mão, rei, valete, vou ceder. E se for quatro trunfos? Vamos ver. Exato. Se tiver defesa, dois naipes, quatro pequenos, mesmo assim, lá está, jogam um dos dois lados, depois de fazer assim, quatro trunfos pequeninos, eu posso falar assim, não é mesmo? Agora, se eu posso nos atender, ele é que nem olha para trás. Ou imaginemos que eu tenha assim, visto um naipe, ou visto um naipe. Outro naipe tem um rei à terceira, se eu tiver três trunfos, eu não tenho problema mesmo, estou defendendo os naipes todos. Eu não jogo sozinho. Eu não sei o que é que pode ser aquela mão. Isso é muito importante. A sueca é muito importante. E o entendimento entre o parceiro. Exatamente. Exatamente. Quer dizer, tu não pode ir na mão do parceiro e pegar a carta e pô-la na mesa. Claro que não. Só ele é que pode fazer isso. Agora, é um jogo de atenção, como eu já disse. Um jogo de atenção. Tanto tenho de ter eu atenção, como o meu parceiro também tem que ter atenção. Não posso estar só eu a tentar ao jogo e o meu parceiro não estar ali. Não pode. Até pode ser muito bom jogador, mas se não estiver atento ao jogo. Nem entrar no espírito do raciocínio do parceiro. Exatamente. Imaginar o que é a jogada que ele vai fazer, a intenção que ele tem em entrar dentro desse espírito. Claro que sim. Se não estiver atento, nunca mais lá vai. Nunca mais lá vai. É isso que está a fazer. Peça as manas. Não está a fazer outra coisa. Com certeza. Não está a fazer. Peça. Eu preciso. Para fazer um trabalho. Faz um trabalho. Fazer um trabalho. Ou vai à casa de banho, respirar. Vai, fazer um trabalho. Vai, quando for, vai nas cartinhas, depois vai. Olhar para trás. Ali. Atenção, negócio. É verdade, sem dúvida. Obrigado, Rui. Se ainda não estiverem inscritos no canal, inscrevam-se. Se gostaram do vídeo, dê um like, um gosto. E fiquem atentos, principalmente, ao próximo vídeo, onde o Rui vai sentar-se numa mesa e vai explicar as jogadas e o porquê de fazer cada jogada. Então, esta parte é ainda talvez mais importante do que esta, que é em parte teórica. Com as cartas não é muito mais fácil de explicar. Exatamente. Obrigado, até à próxima. Fiquem bem. Um abraço.